No decorrer das investigações, quase 3 meses após o desaparecimento de Madeleine McCann, a Polícia Judiciária de Portugal, juntamente com o ex-coordenador de investigação da Polícia Civil de Portimão, Gonçalo Amaral, decidiram receber ajuda externa de especialistas. Até aquele exato momento, nada se sabia sobre o desaparecimento da menina inglesa, a não ser algumas pistas que não foram conclusivas. Exemplo, Robert Murat, que foi considerado o primeiro arguido pela Polícia Judiciária de Portugal. Após aproximadamente 10 dias do desaparecimento de Mad, Murat, cidadão inglês que morava a 100 metros do resort onde supostamente Mad desapareceu, viu sua casa, piscina e pertences pessoais serem alvos de busca sem que nada o ligasse ao rapto ou morte de Madeleine McCann. Abre aspas. Fizeram um homem que estava dando assistência moral e emocional de repente virar um suspeito. As investigações avançam e, diante de tantas inconsistências apresentadas pelos pais de Madeleine, eles se tornam os principais suspeitos no caso. Abre aspas. Era a única digital lá, não tinha marca de luva. Só havia essa digital. Foi quando começamos a cogitar os pais como suspeitos porque indicava uma encenação, diz Gonçalo Amaral se referindo à palma da mão direita de Kate, inclinada para abrir a janela do quarto da menina, supostamente desaparecida. Mais tarde, diante das provas recolhidas por Killa e Ed, para muitos em Portugal e no mundo, não restariam dúvidas que os pais de Mad estavam intimamente ligados ao desaparecimento de sua filha. Eles foram os cães mais bem pagos da Grã-Bretanha. Usando o método simples de estímulo e recompensa pavlovianos, seu treinador os treinava para farejar substâncias que variavam desde fluidos corporais a drogas e explosivos. O segredo do seu sucesso estava em seus narizes, mais especificamente seu epitélio olfativo, uma área de células que detectam odores que é 50 vezes maior em cães do que em humanos. Eles foram treinados para fazer coisas incríveis. Em 2007, Ed era um cão policial inglês de 7 anos de idade, de propriedade de um especialista em cães, Martin Grime. Todos os dias, Grime trabalhava seus cães certificando-se de que seus narizes pudessem detectar o mínimo de evidências possíveis. Abre aspas. Ed não precisa de um manipulador para ajudá-lo. Ele procura por conta própria. Muitas das vezes, à noite, através de campos ou montanhas, e quando encontra algo, ele me avisa através do latido, diz Grime. Veterano em mais de 200 casos de homicídio, Ed é um cão avançado de recuperação de vítimas, que trabalhou com o Serviço de Polícia de South Yorkshire no Reino Unido e a Federal Bureau of Investigation nos Estados Unidos. Entre os crimes desvendados, mediáticos e importantes que Ed ajudou a solucionar, destacava-se, por exemplo, o caso de Attracta Heron, uma irlandesa dada como desaparecida, vista pela última vez regressando a pé de uma igreja na Irlanda do Norte, em que apesar das buscas efetuadas pela polícia, não foi possível localizar seu paradeiro. Os investigadores recorreram então ao cão Ed, que identificou um pedaço carbonizado no carro do suspeito, e esse pedaço tinha DNA da mulher desaparecida. Também em 2007, Killa era uma cadela policial inglesa de 3 anos de idade da raça Spring Spaniel. Diferentemente dos cães policiais comuns, Killa nunca participou do curso de treinamento habitual de 6 semanas, mas foi treinada pouco a pouco pelo especialista Martin Grime todos os dias. Em vez de latir, quando sentia odor de sangue, ela foi treinada para ter um alerta passivo, congelando o nariz o mais próximo possível da evidência, sem tocar, permitindo que os cientistas recuperassem a amostra de maneira rápida e eficiente. O olfato dela era tão intenso que podia detectar odor de sangue nas roupas depois que fossem lavadas repetidamente em pó biológico. Killa era capaz de levar os detetives a minúsculas partes de outras evidências que eles não chegariam por si só. O
O talento considerável de Killa em descobrir pequenas evidências a colocou na vanguarda do trabalho de detetive em toda a Grã-Bretanha. Sua força-tarefa fez solucionar alguns dos crimes de maior destaque do país. Ela foi convocada para ajudar a solucionar o caso da jovem mãe, Abigail Wichels, em Surrey, um condado no sudoeste da Inglaterra. Quando Killa estava trabalhando no caso Abigail, encontrou 8 peças de roupas manchadas de sangue em apenas um dia. Killa era uma das melhores do mundo policial. Ela se tornou um ativo tão importante para a polícia de South Yorkshire que ganhava mais do que o chefe de polícia de onde trabalhava. Antes de trabalhar no caso McCain, Killa era a estrela de uma história publicada pelo Daily Mail em 2005. Ela tinha uma página no site da polícia de Yorkshire. Uma pesquisa no site da polícia inglesa sobre os cães farejadores Ed e Killa não teve resultado. A página sobre os cães foi excluída depois que os cães deram indicações incriminatórias contra o casal McCain quando foram trazidos à Praia da Luz em 2007. A demanda por Killa era tanta, por forças em todo o país, que ela era contratada por 530 libras por dia, mais despesas, hoje equivalente a R$3.600. Naquela época, ela ganhava quase 200 mil libras, cerca de 70 mil libras a mais do que o chefe de polícia de sua força, se ela trabalhasse todos os dias do ano. Um representante da K9 Solution, empresa de segurança especializada em unidades para cães, disse na época estar impressionado com as habilidades de Killa. Abre aspas. Eu trabalho neste negócio há 25... Ed, treinado para sentir cheiro de cadáver de um defunto. Ed imediatamente mudou seu comportamento depois de entrar no apartamento. Ficou tenso e atento. Ed não reagia mais nada a não ser aquilo que ele estava procurando. Um cadáver. Ed imediatamente se aproxima do guarda-roupa do quarto. Depois se vira rapidamente para seu treinador, Martin Grime, e late alto. Isso normalmente indica que ele detectou sangue ou cheiro de um cadáver humano. Ed também latiu em um ponto atrás do sofá azul, perto da janela, onde cortinas pesadas estavam amarradas. Por sua vez, Killa, treinada para alertar apenas quando encontrasse sangue humano, foi levada separadamente para farejar o apartamento 5A. Ela também deu alerta passivo, congelando o nariz próximo à mesma área do sofá onde Ed havia alertado, e indicou ao seu treinador que ela podia sentir o cheiro de sangue naquele local. A investigação dos cães continua. Eles foram levados a um estacionamento subterrâneo, onde 10 carros, entre os quais estavam 2 carros da família de Robert Murat, o carro dos McCain e outros envolvidos no caso. Martin Grime disse que no momento não sabia quem eram os donos dos carros. Primeiramente foi levado Ed para inspecionar carro por carro. Ed não alertou nada.
Porém, na frente de um Renault Scenic prata, o mesmo carro que Kate e Jerry haviam contratado nas férias, o cão aponta que a porta do motorista, do lado de fora, tinha estado em contato com um cadáver. Kila, a cachorra que fareja sangue, também alerta alguma coisa no porta-malas do Renault, no lado direito. Ed também alertou para o bicho de pelúcia de Madeleine, um gato, que Kate o levava para todos os lugares depois que a garota desapareceu. Abre aspas. Achei que o brinquedo pode ter estado em contato com um cadáver. Uma pessoa que sempre andava com o brinquedo era a mãe da menina. Isso pode indicar que a mãe teve contato com o corpo da filha. Simples assim, diz Gonçalo Amaral. Como é que foi possível encontrar um plush? A polícia confiscou caixas com pertences dos McCain. Levaram as caixas para outra localização, onde usaram os cães de novo. Ed novamente alerta para algumas roupas. Eram roupas principalmente da mãe. Ele detectou odor de cadáver nas calças e em algumas camisas. E é nesse momento que há uma reviravolta no caso. Tudo ficou muito estranho quando os cães detectaram odor de sangue e cadáver no apartamento e no carro dos McCain. A tese do rapto torna-se menos provável do que a morte da criança. Os pais, amigos e familiares passam a ser suspeitos. As amostras encontradas por Kila e Ed, assim como outras recolhidas no apartamento e no carro dos McCain, são levadas para um laboratório especializado no Reino Unido, o Forensic Science Service, em Birmingham. As evidências encontradas pelos cães só teriam valor em tribunal se fosse provada em laboratório a existência de provas conclusivas. Os cães farejadores são usados para conduzir a polícia até aos indícios, mas por si só não fornecem quaisquer provas, uma vez que os cães são considerados apenas uma ferramenta de investigação. A partir do momento em que o cão assinala uma descoberta, cabe ao homem afirmar ou não a existência de provas conclusivas. Em setembro de 2007, o relatório preliminar do Laboratório Forense do Reino Unido é enviado a Portugal. Os resultados das análises começam a ser alvos de especulação, sendo o Times o primeiro jornal a anunciar que alguns resultados preliminares das análises de parte do material recolhido não correspondiam ao DNA de Mad. Tempos depois, o jornalista Duarte Levy, que foi um dos autores desta notícia, garante que houve outros relatórios preliminares que identificaram o sangue de Mad nas amostras e que ficaram pelo caminho. Para Gonçalo Amaral, a partir do relatório preliminar, o DNA encontrado no carro era quase completamente compatível com o de Madeleine. Na época, um e-mail escrito por John Lowe, do laboratório forense, para o detetive superintendente Stuart Prior, chefe do lado britânico da investigação, relatou que a amostra no porta-malas do Renault Scenic, que os McCain havia alugado uns 25 dias após o desaparecimento de Madeleine, continha 15 dos 19 traços de DNA da criança, conforme matéria do The Guardian. Porém, John alertou, abre aspas, "Na minha opinião, esse resultado é muito complexo para uma interpretação ou inclusão significativa", fecha aspas. Já para os especialistas britânicos, o laboratório listou as amostras de DNA como muito escassas, complexas, inconclusivas e não satisfatórias. Não havia traços de sangue identificado como vindo do apartamento dos McCain ou do Renault Scenic. Sangue de ninguém, muito menos de Madeleine, argumentou os especialistas. Para Gonçalo Amaral, inspetor do caso Mad na época, o resultado foi manipulado. Abre aspas. Eu resumo o trabalho do laboratório Forensic Science Service de uma única forma, manipulação de resultados. Agora, quem foi o responsável que fez isso, eu não sei, porque eu não estava no Reino Unido, disse Gonçalo Amaral aos repórteres em 2007. A conclusão policial de Portugal, no caso Mad, foi que a menina morreu por acidente ou incidente. Os pais mentiram ao dizer que checavam as crianças. O corpo da filha foi escondido talvez em um refrigerador até dias depois e foi transportado para fora do resort no carro que eles haviam alugado. O sequestro alegado pelos pais não havia acontecido. O que houve foi apenas uma encenação. Gonçalo Amaral foi afastado do caso Mad em outubro daquele ano, quando fez um comentário que a polícia britânica estava nas mãos dos McCain e fazia tudo o que eles queriam. Abre aspas. Os McCain estavam criando linhas de investigação e a polícia de Leicester
dificultava as investigações sobre o desaparecimento de Madeleine McCann, diz Amaral segundo os jornais britânicos. Outra reviravolta houve no caso. Um ano após o desaparecimento de Mad, os promotores disseram que os McCanns já tinham sofrido muito e que não iriam investigar mais até terem linhas de inquérito mais consistentes, e assim arquivaram o caso. E os status de arguidos de Jerry, Kate McCann e Robert Murat foram retirados. Nada foi provado a partir das evidências coletadas pelos cães farejadores. E, infelizmente, Madeleine McCann ainda continua desaparecida.